Olá, tudo bem? Elton, Rede Guerra chegando com mais um vídeo. Aqui estamos nós em Blaze Blue de novo. Eu falei que a gente tem muita lenha a queimar com este jogo. Então, e dessa vez, esse gameplay será um pouco diferente. Finalmente chegou o momento de mostrar aquilo que eu tinha prometido há um bom tempo. Então, espero aqui que vocês se divirtam. Então, sem delongas, vamos começar esta bodega. Ok. One play e vamos que vamos. Please select your character. Muito bem, notaram algo diferente? Não? Dá achar uma espiada aqui. Primeiro aqui. Aqui. E aqui. É isso aí, meus caras. Finalmente consegui as DLCs que eu tinha prometido. Muito bem, é hora de mostrar eles na prática. É o seguinte, vai ser do personagem mais fácil até o mais filho da p*** gameplay, na minha opinião. Eu experimentei os três. Muito bem, pra começar, antes que o tempo acabe, né? Vamos com ela, a personagem que é mentora do Tiger, filha de Jubei, e é ex-cientista do setor 7, coisas que eu explicarei futuramente no raio-x de Blaze Blue. Quem é ela? Kokonoe, vamos lá! Vamos lá, primeira batalha. Hatonaka, velho. Desde o vídeo da Makoto, eu tô puto com essa p***, velho. Você não faz ideia. Vamos lá. Agora o duelo sai entre, literalmente, gatos. Não importa quantos vídeos vai ter de Blaze Blue isso aqui. Em todos eu vou pagar pau pra arte e ponto final. Sem delongas, se apresentem. E sempre dá um Nakano bem na tela, só pra dar oi. Vamos lá. Action, sinta, vara! Toma! Bom, como eu disse antes de começar, vai ser do personagem mais fácil até o mais lazarento, velho. Toma! E no meu P, a Kokonoe é facinho de jogar com ela. Ô, bosta! Vai um gelinho aí, filha! War! Tchauzinho, já perdeu, tal Nakarazari. Astral Finish dela é mediano. Só é mais um daqueles que tem que estar próximo do oponente pra fazer tal p***. E como vocês podem estar notando, o diferencial da Kokonoe é aquelas três coisinhas. São os três equipamentos que dá pra se usar durante o gameplay. Esse troço de raios aqui. Essa arma gravitacional que eu vou mostrar agora. Deixa eu mostrar aqui. Que permite o oponente se aproximar. E essa arma de fogo aqui. Vamos lá. Vamos tocar o terror nessa aí. Chega. Aí pra lá. Mais um pouco é Astral Finish. Vamos ver se vai, né? Ô, bosta. Pera aí. Droga, escapou. Bom, vamos ver. Condição aceita. Vamos ver se eu consigo. Eu odeio... Você vai apanhar, filho. Vamos lá. Astral Finish. Astral Finish, Astral Finish. Não, não foi. Deu outro especial. Tudo bem. Bola. Bora, bora. Bora fazer o... Acabar bonito. Toma. É, quase brinquei, mas tudo bem, a vida prossegue. Sayonara, desculpa, com licença.
Ah tá, esqueci de dizer, ela é criadora do Tiger. Arthur, desculpa, vai ter que acontecer de novo. Ela é criadora daquele filho da p*** do lazarento do Tiger, velho. Ninguém gosta dele. De novo aqui. Fazer o que, né? Vamos lá, se apresentem. Só no DS? Vamos lá. Desculpa, mas acho que Trint vai ter que ser esmurrada de novo. Arthur! Action! E vamos que vamos! Toma! Vaza! Toma de novo! Mas vale o tambor, eu trouxe aquele vídeo que você fez com a Makoto, Lazarinho. Toma! Deixa eu briguei na aqui. Dá choque aí. É claro que eu não posso recuar muito. Toma! Vai um gelinho aí! Odeio essa bolha! Oh, pera aí! Ô, oh, Trinity, colabora! Apanhe! Toma! Decolar! Olha os biscoitos no salgadinho! Ganhei essa b****! A Kokolo tem uma boa variedade de golpes, isso porque eu não tô usando todas, cara. Em especial ela tem um monte, inclusive ela tem um especial de bem foda com 100. Opa, ai, ai, ai. 100 de reto, melhor dizendo, tava meio dúvida, esqueci o nome da porra da barra aqui. Aqui se chama reto, só por causa de... Toma! Vamos ver, só mais um pouquinho e a condição está aceita. Ô, oh, Trinity! Trinity! Opa! Oh. Aí pra lá, filha, já deu! Vamos ver. Vem cá. Astral Finish! Adeus, Trinity! Desculpa, Arthur, mas a queda vai ser feia! Tem que jogar uma pedra imensa, velho! Imensa! Tchau! Ganhei da Trint e destruí o cenário! Só demais! Próximo. Arakunui. Cara, esse gameplay com a Kokonomi vai render. O problema vai ser os dois que eu vou ter que mostrar, o Terumi e o Kagura. Principalmente o Kagura. Vocês vão entender quando for jogar com ele, ok? Ah tá, só pra ressaltar, a dificuldade ainda é a mesma. Só o Aquapaza que eu consegui subir um patamar de dificuldade, nesse ainda não. Papo vai, papo vem, mas sem delongas, vamos nessa, vamos nessa. Action, senta para as tecnologias, the power of technology. É, já tô vendo que isso aqui tá puto. Oxi. Toma, passa. Pera aí. Eu não lembro o que essa técnica do coisa faz. Aê. Ah, é. Vai, eu acho que ela vai chamando esses bichinhos, né? Agora eu acho que eu lembrei. Toma! Decolar! Passa, filho da p***. Já apanhei demais.
Toma! Bum! De volta ao lanche. Valendo! Vaza! Forte input! A ordem dessa porra! Que eu sou o protagonista! Foda! Exceto quando joga online, né? Porque quando se joga online, você banca o foda, você acha o foda em off, né? Mas quando você joga online, você descobre que tem outro filho da puta que é melhor que você. É um fato, velho. Não tem como. É inevitável. Eita, velho. Inevitável. Oh, fuck. Vai uma bolinha. Oh, shit. Ai, não gostei. Vaza. Astral Finish. Ah, só porque eu ia. Vem cá. Ah, a vida vai ter que prosseguir, sabe? Ah, perdi. Caí, cara, eu vi que caí no golpe dele. É, eu sei, eu perdi. Action. Calma, já cansei. Não vou brincar muito não, vou bater mesmo. Vou ser filho da puta agora. Dane-se a ética, velho. É, é falta de ética prender o Jotis no campo. Foda-se. Ele é o computador e tá queimando a minha integridade como youtuber. Toma, ainda levou um combi elétrico. Oh, fuck. Eita! Overdrive. Quer saber? Foda-se. Quer ver que eu vou ser ignorante? Ó. Só porque eu fui ignorante. Ai, fucker. Eu te odeio. Faça! Papo vai, papo vem. Eu sei que tá bom demais, mas a vida tem que prosseguir. Vai. Próximo. It's a strap, motherfuckers! No meio de um pôr do sol, curto pôr do sol, e essa arte foda, já paguei pau demais, chega de pagar. Não tem como, Blaze Blue é foda, ninguém faz ideia como é foda. Bom, se apresenta. Action, e que vamos nessa! É, já começou a putaria. Não, chega! Ô, bosta! Liga aí! Opa, eu tô sentindo que esse puto vai pagar! Alma! Ai, fuck! Oh, droga! Ai, não vai ser legal! Decolar! Quase, hein? Quase! Mas ganhei! Action! E vamos que vamos! Opa! Ai! Eita, velho! Ah, não gostei. Esqueci com o rebate agarrão. Não lembro agora. Caramba, tô sendo esporrado! Chega! Perfect, eu posso até apanhar, mas perfect não!
Vai se fuder! Ô louco, velho! Vaza! Ai, tomei! Action! E eu não vou apanhar mais, já deu! Fica aí! Ah! Deixa o Public Knight no campo! Nossa, que isso, velho, cara? Eu tô perdendo pra um cara desses, como pode? Ah, mano, já deu. Nossa! Ah, perdi! Overdrive finish, velho! Ah, mas vai ter que tomar o Astral Finish. Vou tentar dar Astral Finish, claro. Lá vamos nós, de novo. Level 1, Action. E agora você vai apanhar, seu filho da cadela. Ah, não gostei. Ah, cara. Toma. Não! Decolar! Foda-se, velho! Agora eu vou pelar mesmo! Tchau! De volta aos salgadinhos! Vai! Toma! Lazarinho! Ah! Você vai sofrer! Vamos ver! Condição aceita! Vamos ver! Não gostei. Tomar cuidado. Astral Finish. Se foda. Vai pro canto e deixa a pedra cair. Vai. Desaba nesse puto. Destrói tudo. Foda. Tchau, motherfucker! É! Quem mandou se meter comigo? E é isso aí, meus caros. Vamos finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham se divertido. Macoto, hein? Se gostaram, deixe o seu apoio com o seu like adicionando esse vídeo aos favoritos. Gostou e não é inscrito? Se inscreva no canal. E é isso. Agora temos mais dois personagens de DLC a mostrar. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Face. Vale os recados clássicos. Dê uma força para os parceiros e diga... O que preciso melhorar nessa bodega? Deixe seu feedback ali nos comentários. E é isso. Por hora, nos vemos em um próximo vídeo. Em um próximo jogo. Se apresentem rapidamente, por favor.
Beleza! Muito bem, e é isso! E claro! Até lá! Chaos Control!